evento da construtora incorporadora Correia hoje é em homenagem aos corretores. Afinal de contas, eles trabalham, viu, gente? E não é pouco, não. Os corretores trabalham muito. E esse é um dos grandes segredos da Correia, essa parceria maravilhosa. Pois é, estamos aqui no Joinville Country Club, onde o Nivan e toda a sua equipe recepcionam, comemoram, cumprimentam e premiam principalmente aqueles que são realmente os parceiros. Como é o caso, por exemplo, da Sueli, da W Prime, que conhece muito o Nivan, né, Sueli? Nós estamos com essa parceria com o Nivan desde a época que ele começou no primeiro prédio aqui, que foi o Monte Cristo, e continuamos sendo parceiros dele. Ele é uma pessoa que ele motiva demais os corretores, as imobiliárias. Ele incentiva, ele dá uma força total para que ele consiga realizar a venda dos produtos que ele tem hoje lançando, que tem pronto. Ele realmente é um construtor nota 10. E os produtos que ele vende também vende porque são bons produtos, são excelentes opções no mercado que nós temos imobiliário aqui em Joinville. Exatamente, ele tem vários produtos, ele hoje está com alguns lançamentos de alto padrão, médio padrão. Ele tem assim, ó, você alcança todos os tipos de cliente com os produtos que ele tem hoje para oferecer no mercado. O comprometimento da construtora Correia é com a cidade de Joinville. Fazer grandes empreendimentos, colocar nossa marca aqui, e foi Joinville que eu escolhi para vir e ficar. Com esse comprometimento, a gente se preocupa também com em apoiar e patrocinar esporte, patrocinando o golfe, estamos patrocinando também o basquete, ali náutico, navegação à vela. Nós também ajudamos na saúde. Hoje nós fizemos a entrega de um aparelho de ultrassonografia para o Hospital São José, né? Obrigado. Fico feliz em entregar o prêmio hoje para o Pablo, né, para o Paulo, mas aquilo que eu vi hoje, assim, eu me emocionei. Mexe muito forte. A máquina que eles tinham para fazer ultrassom era antiga, então eles faziam em torno de 6 a 8 consultas ao dia. Essa máquina moderna, ela vai atender 30 pessoas ao dia. Então, assim, o comprometimento da construtora também é com a cidade de Joinville, entendeu? Então, nós viemos para ficar, acreditamos em Joinville. Temos mais novos empreendimentos lançados, o ano que vem vai ter mais. Qual é o limite? Nós que impomos os limites. Enquanto Joinville precisar dos empreendimentos da Correia, nós vamos estar investindo em terreno, comprando novos terrenos, iniciando novas obras, novos projetos. E assim, o limite só Deus sabe. Acreditamos muito em Joinville e vamos continuar investindo forte em Joinville. Por isso que eu busco essa parceria com vocês, que é muito importante. É importante também vocês saberem o histórico da Correia, o potencial da Correia. Então essa aproximação também é importante. Vocês estarem na nossa empresa, conhecer a nossa equipe de trabalho, de profissionais, nosso engenheiro, arquiteto, visitar as nossas obras, visitar os nossos terrenos, onde vai ser os futuros empreendimentos. O folder desses aqui entra na casa de um cliente de vocês e o cliente abre a porta e vocês mostram o folder. Igual Platino, Franco, Alto da Glória, enfim, todos os empreendimentos da Correia, vocês estão vendendo um sonho. É a realização de um grande sonho. Ver um empreendimento que, conforme foi lançado, projetado, ele está acontecendo. Agradeço a todos de coração. Joinville é a bola da vez. É a melhor cidade do sul do país. Acreditando nisso, que nós estamos investindo em Joinville. Ok? Muito obrigado a todos e fiquem à vontade.
Nós estávamos aqui comentando com a Sueli, Zeca, que fazer sucesso com a construtora incorporadora Correia é muito fácil. Os produtos são ótimos, maravilhosos. Foi fácil vender, vai, Pablito, fala sério. Foi fácil. Tem um apoio muito grande, um produto excelente. Quero agradecer primeiro aos clientes que acreditaram na Zeca Santiago e na construtora Correia. Mas realmente os produtos são excelentes e o atendimento, o apoio que a construtora dá, como falei, na venda e na pós-venda, é muito importante e deixa a gente seguro para trabalhar e vender um produto excelente realmente. Eu acho que isso é o mais importante. A gente está falando assim nesse tom de brincadeira porque ele ganhou o primeiro lugar. Zeca, que tudo de bom, hein? Ganhou um super carro. Foi especial, muito motivador. É como o Pablo falou. Eu ratifico aqui as palavras dele. O Nivan facilita muito com a construtora Correia nos negócios. Além do produto muito bom, ele é muito versátil, é muito flexível e é um excelente comerciante. Isso nos dá motivação e segurança a nós, intermediadores. O Pablo é a prova disso, foi o campeão. E também ao cliente. Então é uma satisfação e é uma alegria trabalhar. É motivador trabalhar com uma construtora, com uma Correia. E o Nivan é a razão disso, né? Eu acho que ele é um empresário com uma visão diferente. Agressiva. Né? Agressivo, né? Porque ele vai fazendo, né? Sim. Eu acho que as pessoas têm que ter coragem. E a coragem não são todos que têm. De realmente ser audacioso. Principalmente vendo que está muito claro, todos os órgãos de comunicação estão divulgando a entrada de algumas grandes empresas como a BMW, a GM e as agregadas que vêm junto. Então a nossa perspectiva em Joinville para os próximos 5 anos é muito grande, principalmente na construção civil, porque todo mundo vem e precisa morar em algum lugar. Morar bem. Pois é, e a construtora Correia está acreditando nisso e está sendo realmente muito feliz nos seus empreendimentos e a forma que o Nivan atua com as parcerias é muito gratificante. Tem muito mais para acontecer esse ano de 2013. Portanto, se você está procurando realizar o seu sonho, como o Nivan mesmo sempre fala, procure primeiro a construtora e incorporadora Correia. Tenho certeza que você vai se surpreender. Então, o seguinte, segundo lugar, nosso campeão de venda é o Paulo, também, que é corretor da Local. Vai sair dirigindo um carro zero, né? Parabéns, Paulo. Pois é, você só surpreendendo, né, seu Nivan? Como é que foi esse evento assim para você? 2012 foi um ano muito bom para a construtora Correia. E assim, nada mais justo que um reconhecimento, né? Com todos esses corretores que se empenham, trabalham e acreditam nos produtos da Correia. O corretor, ele trabalha com folder, com projetos. Ele acredita no empreendimento, convida seus amigos, clientes. E vende um sonho para o cliente. O cliente acredita na construtora, né? Investe. E ao passar dos meses, do ano, vê o empreendimento sendo realizado, entregue. Então se realiza um sonho. Eu acredito que o corretor ele também fica satisfeito e seguro com isso, vendendo um produto com qualidade da construtora Correia. Então eu acredito que é um final assim feliz, todo mundo fica satisfeito. Então assim, foi uma forma de eu agradecer e reconhecer o empenho de todos os corretores de Joinville. Nós estivemos dando 10 prêmios aos 10 melhores corretores, quer dizer, os corretores que mais venderam o produto da Correia. Foi a classificação dos 10 que mais venderam os produtos da Correia e os dois primeiros tiveram a felicidade de ganhar o carro, né? Os demais outros prêmios. Mas assim, isso é importante para o corretor saber e sentir que a construtora Correia lá está de portas abertas para ele, a nossa empresa e com os nossos produtos. E eles tendo essa aproximação, realmente ele conhece os projetos, conhece a nossa empresa, a equipe. Eles sempre estão visitando as nossas obras, entendeu? Então realmente eles conhecem o nosso produto. Também a gente tem que agradecer a Deus, isso também que ajuda ao sucesso que a Correia que nós temos hoje.
É, mas eu acho que muito do sucesso da Correia é a forma de você, a tua gestão, né? A forma de você administrar, de você reconhecer. Esse evento, gente, para os corretores, é um evento que eles esperam muito, porque eles batalham muito, né, Nivan? É uma corrida, todo mundo sabe que esse mercado imobiliário em Joinville é uma loucura, né? Uma cidade que está crescendo. E o mais importante é que você está oferecendo o produto que a cidade precisa. Então, para eles também, apesar de todo o trabalho, tal, é muito gostoso vender um produto teu, é muito tranquilo, na certeza de que vai se entregar um produto à altura daquilo que realmente o cliente está comprando, né? É isso, Fabiola. É, como eu falei, o corretor, ele vende um empreendimento na planta, ele está vendendo um sonho. E a gente corre atrás e luta muito para realizar esse sonho. Uhum. Então o objetivo da Correia é realmente entregar os empreendimentos dentro da expectativa que os clientes, né, estão esperando, e a gente tem visto muito a satisfação e a felicidade dos nossos clientes da construtora Correia. Parabéns, construtora incorporadora Correia.